carteira de motorista, certidão de nascimento, identidade profissional. Os Correios recebem milhares de documentos perdidos. Para ajudar o cidadão a recuperar esse material, a empresa oferece o serviço Achados e Perdidos, que pode também ser acessado pela internet. Quando você encontra algum documento na rua, você pode procurar algum contato para devolver diretamente ao dono ou entregar numa agência dos Correios. A empresa cataloga cada objeto perdido e facilita a busca, colocando as informações em seu site. Só em 2021, quase 90 mil documentos foram catalogados e disponibilizados pelos Correios, mas pouco mais de 3% foram resgatados pelos proprietários. É um serviço que disponibiliza ao cidadão que perdeu seu documento a possibilidade de retirá-lo em uma das nossas agências centrais em todas as capitais do Brasil a partir de uma taxa de R$ 5,95. Se você perdeu algum documento, pode tentar recuperá-lo pelo site correios.com.br. Aí clica em Atendimento, Achados e Perdidos, Saiba Mais, aí clica em Achados e Perdidos novamente. Você tem que digitar seu nome e o tipo do documento que você perdeu. Pode ser o seu RG, por exemplo, e mandar pesquisar. No total, existem 291 documentos de identidade com o mesmo nome que o meu, que estão em alguma agência central dos Correios, esperando que o dono venha buscá-lo. Se o documento estiver nos Correios, você poderá ir até uma da nossa unidade central e retirá-lo a partir da apresentação de um documento com foto ou municiado de uma procuração do dono do documento. No caso de menores, os pais e os responsáveis poderão fazer essa retirada. Para quem não usa a internet, é possível consultar se o documento foi achado pela Central de Atendimento dos Correios no 3003-0100.